Sexta-feira, a correria da comissão organizadora em preparar tudo para a grande noite de abertura da Expojara 2018. Noite de sexta-feira, o público veio prestigiar a grande festa com a abertura do rodeio que em cada montaria se emocionavam. O portal Giba Notícias esteve por lá registrando a grande abertura da Expojara 2018. Vem junto comigo! Estou aqui com a presidente Dirce, que vai conversar com a gente. Dirce, seja bem-vindo ao portal Giba Notícias, casa cheia. Boa noite, Giba. Casa cheia, só iniciando a festa. Nós estamos assim muito felizes mesmo, uma festa nunca realizada como antes no município de Itapejara. Uma estrutura física, uma estrutura humana, né, artistas, né, como nunca antes aconteceu no município. Então, para nós é um dia de muita satisfação. Valeu, Giba. Quando a gente faz com amor e quando Deus está na frente, tudo é perfeito. Você vê hoje, deu uma noite gostosa, uma noite não muito calor, fresca, o povo vem em peso. Eu espero que você tenha gostado da nossa abertura. Obrigado pelo carinho, viu? Deus abençoe. Quero parabenizar a todos os tapejarenses, também os nossos amigos, vereadores, vereadoras que prestigiam este evento e toda a comunidade tapejara. Dizer da importância de ter uma festa desse porte, comemorando os 54 anos de emancipação política da nossa querida Tapejara. É um prazer nós estarmos aqui em Tapejara, junto com o prefeito Rodrigo Pezão, vice Jair, os vereadores, presidente da Câmara, vereadoras, os organizadores dessa grande festa, quando comemora 54 anos do aniversário desse município pujante. Quero aqui agradecer a todos que têm contribuído para as festividades. Nós sabemos que organizar uma festa não é fácil, né? Mas o povo merece. Olha, muito obrigado pela recepção, pelo carinho de Itapejara, todos os profissionais do rodeio. Os melhores estão aqui, e tudo isso sendo televisionado, tudo isso sendo feito uma cobertura especial. Portal Giba Notícias, hein? Fique ligado. Hoje, aniversário 54 anos de Itapejara, esses 54 anos é merecido ao povo tapejarense. O povo esperava, uma grande festa, e eu junto com o Rodrigo Pezão sempre conversamos para fazer o bom e o melhor ao povo de Itapejara. Pita, valeu a pena a correria? Muito, muito, valeu muito a pena, sim. Nós precisamos mesmo agradecer ao nosso prefeito, porque vem resgatando isso, essa cultura tapejarense. Primeiramente, eu quero agradecer o Pezão. E hoje tem a dupla Jonathan e Marcelo, amanhã Éder e André, e depois Luan Medeiros. E o pessoal de Itapejara e região tá todo mundo convidado para essa barraca universitária. Guilherme, valeu a pena sair de casa? Com certeza, Giba. A festa muito bem organizada. Muito tempo que Itapejara não tinha uma festa desse jeito. Valeu a pena, com certeza. E é só o primeiro dia, né? Genival, valeu a pena sair de casa e vir prestigiar essa festa? Boa noite, Giba. Boa noite, ouvintes do portal Giba Notícias. Com certeza, Giba. Festa muito bonita, o prefeito está de parabéns, a comissão organizadora. É uma grande honra para a gente estar aqui prestigiando a Expojara 2018. Itapejara, nunca esperava isso aqui. A organização 100%, e nós esperamos que o ano que vem e outros anos tudo assim. Parabéns para o prefeito Pezão e tudo mais aí. Prefeito, valeu a pena a correria? Exatamente, mais uma vez agradecer a oportunidade. Agradecer a todos que nos ajudaram na comissão organizadora, a comissão organizadora que trabalhou incansavelmente. Agradecer desde a pessoa que pintou, que roçou, que fez o reparo do pedreiro. Enfim, principalmente aos nossos patrocinadores, que sem eles a gente não conseguiria fazer essa grande festa. Às vezes a gente cita, né, que é uma festa de grande porte, mas temos grandes patrocinadores por trás apoiando financeiramente essa festa. E agradecer a todas as famílias de Itapejara que tiveram e está presente na festa, que vão estar conosco ao longo desses 3 dias. Então, está nossa satisfação muito grande comemorar 54 anos de Itapejara à altura de uma festa que as famílias merecem.
E essa noite é de grande comemoração, porque no decorrer aí do ano de 2017 para esse ano, grandes conquistas. Exatamente, são várias conquistas. Ainda essa semana entregamos um barracão industrial de 300 metros quadrados, gerando mais de 50 empregos esse barracão. Entregamos um raio-x municipal para nossas famílias poderem ser atendidas aqui em Itapejara com raio-x, 24 horas por dia. Hoje entreguei mais um ônibus de 44 lugares, 0 quilômetro, para a Secretaria de Saúde, para poder atender o transporte mais aconchegante para o nosso paciente que precisa de tratamento fora. E a gente segue administrando aquilo que é necessário, colocando bom recurso, administrando o dinheiro do povo, voltando para o povo de alguma forma. Essa só foi a primeira noite de sexta-feira. Sejam todos bem-vindos na noite de sábado da Expojara 2018. Realização Prefeitura Municipal e Câmara de Vereadores, com lema Construindo um Novo Tempo. Cobertura total, Portal Giba Notícias, cobrindo só os melhores eventos.